Acredite, esta maravilha que você está vendo é um delicioso chantilly com cor, sabor, aroma e textura de chantilly, mas não é feito à base de leite de origem animal. Quer saber como é que se faz? Continue com o vídeo até o final. Pessoal, bem-vindos ao canal. Espero que todos estejam bem. A receitinha de hoje vai ser chantilly feito com leite de coco e inhame. Para essa receita, eu vou usar 1/2 litro de leite de coco, que eu já ensinei num outro vídeo. É só você procurar lá no canal. 1 xícara de açúcar. 1/2 xícara de açúcar. Esse ingrediente aqui, inusitado. Esse aqui é o inhame. Eu uso ele muito para substituir, tipo creme de leite. Ele dá consistência. O sabor dele é neutro, então você pode usar ele tranquilamente, sem medo. E para ele ficar mais, com um sabor mais neutro ainda, eu cozinho ele com 1 colher de vinagre ou limão. Porque o vinagre vai tirar aquela babinha que ele tem. E vai deixar ele com sabor mais suave ainda. Você não vai perceber que você usou inhame aqui. Também vou usar pó para sorvete. Sabor leite condensado. Esse aqui, gente, a gente não pode colocar muito, senão vai ficar com sabor muito forte de leite condensado. A gente vai colocar 1/2 colherzinha de chá, aquela bem pequenininha. Também vamos pôr baunilha. A gente vai colocar 2 colherzinhas de chá, tá? E 3 gotinhas de essência sabor manteiga. Também não pode colocar muito, senão vai ficar muito forte. Isso aqui a gente acha em lojas de produto para confeitaria. Ou às vezes em algum supermercado você acha. Esse, o pó para sorvete, você também vai achar em lojas que vende produto de confeitaria ou casas que é especializada em produtos para sorvete. E aí a gente vai bater tudo. E agora, já estando pronto, muito bem batido, a gente vai levar para o fogão e vamos fazer um creme com ele. Nossa misturinha já batida, a gente vai pôr numa panela. Olha como já fica bem grossinho o creme. Você vai deixar ele aqui até ele reduzir 1/3. Ou você notar que ele ficou bem grossinho. Mexendo sempre para não grudar no fundo ou ele derramar. Gente, a quantidade que eu usei aqui de inhame foi 300 gramas. Ou 1 xícara e meia de chá, tá? Olha como ele já tá ficando grossinho, tá vendo? Quanto mais grossinho, melhor vai ficar seu chantilly. Ele vai ficar mais consistente. E aí você pode usar em suas receitas. Ou comer puro mesmo. Ah, mas não posso usar maisena? Ou até mesmo farinha de arroz para engrossar? Não, não pode. Porque se você usar a farinha, qualquer tipo de farinha, qualquer espessante, tipo a maisena ou até mesmo o trigo, esse cremezinho aqui, ó, ele vai ficar com gosto de mingau.
e não é o que a gente quer. O inhame, ele não deixa com gosto de mingau, tá? Esse é o ponto, olha. É o ponto dele, tá? Agora a gente vai pôr ele numa vasilha e pôr ao freezer, porque ele, pra dar o ponto, tem que ser congelado. Não congelado, tem que ser assim ao ponto de... Quando começar a criar cristais de gelo, aí você tira e aí você vai bater, tá? Não pode congelar muito, não. Já gelado, com cristais de gelo, a gente vai pôr na batedeira, tá? O batedor que você vai usar é aquele batedor pra fazer clarinete, tá? Ou de fazer chantilly normal mesmo. E junto, a gente vai pôr uma colher de chá de emulsificante. Você vai achar também em casas de que vende produto para confeitaria, lojas especializadas para sorvete ou até mesmo no mercado. Aqui eu consegui no mercado da minha cidade. É só bater para dar o ponto de chantilly. É agora que a mágica acontece. Aqui está o nosso chantilly, tá? É só você usar nas suas receitas. Ficou branquinho, com textura. Você pode usar em suas receitas para fazer bolos, pavê, cappuccino, que vai ser a nossa próxima receita. E agora, com leite de coco e o seu chantilly sem lactose, você pode montar um delicioso cappuccino. Você vai pôr no fundo da xícara, você vai colocar uma pitadinha de canela. Isso aqui, gente, é mais a gosto, tá? A quantidade. Se você não quiser, não põe, mas todo cappuccino normalmente tem canela. Um pouquinho mais de uma pitada de chocolate, também é a gosto, tá? Esse aqui é chocolate, é o cacau, na verdade, ele não tem açúcar, tá? Vai pôr a quantidade de leite que você quiser, de leite de coco, tá? Café, que não pode faltar, um café bem quentinho. E o chantilly. Eu vou pegar uma quantidade bem generosa. Gosto muito. Aí é só você mexer. Olha só como ele fica cremoso. E aqui está o nosso cappuccino. Façam em casa e me conte nos comentários. Se você gostou deste vídeo, não esqueça de dar seu like, fazer sua inscrição e compartilhe. E até o próximo vídeo. Um abraço a todos!